Salve, galera! Muito bom dia para vocês. Por aqui, professor Adriano Rimorini Traubach, Escola Estadual, professor Pedro Celestino Tornoli, Leme, Estado de São Paulo. Disciplina Sociologia, segunda série do ensino médio. O tema da aula de hoje é a divisão manufatureira do trabalho, o Taylorismo, o Fordismo e o Toyotismo. Habilidades contempladas na aula de hoje: levar os alunos a terem o conhecimento e a identificação sobre os diversos sistemas relacionados à chamada divisão manufatureira do trabalho. Então, levar os alunos a terem conhecimento sobre os sistemas denominados o Taylorismo, o Fordismo e o Toyotismo, e a identificação dos mesmos. O Taylorismo, Fordismo e Toyotismo. De acordo com a autora Juliana Bezerra, em seu artigo publicado no site Diferenças, o Taylorismo, Fordismo e Toyotismo são três modos de organização da produção industrial, utilizadas pelas indústrias durante a chamada Segunda Revolução Industrial, que é a organização das empresas relacionadas à especialização dos funcionários, relacionadas à produção em série, relacionadas a evitar o desperdício e visando o lucro. Apesar do objetivo ser o mesmo, fabricar ao menor custo, eles têm diferenças quanto ao processo de produção, ritmo de trabalho, papel do funcionário, objetivos, entre outros. O Taylorismo e o Fordismo enfatizam basicamente os princípios de fabricação. Então, ó, Taylorismo e Fordismo dão ênfase, enfatizam basicamente os princípios de fabricação. O Taylorismo iniciou o estudo da mão de obra na produção industrial, organizando o trabalho de modo a obter grande produtividade com menor custo. Então, organizou a mão de obra do trabalhador na indústria com o objetivo de obter grande produtividade com menor custo. Já o Fordismo manteve o mecanismo de produção e organização semelhante ao Taylorismo, porém adicionou a chamada esteira rolante, que é a produção em série, ditando um novo ritmo de trabalho. Já o toyotismo, por sua vez, se concentrou no aspecto da cultura organizacional, a chamada cultura organizacional existente numa indústria, e de sua importância para a competitividade de uma empresa. Essa cultura organizacional, conforme nós iremos estudar, ela diz respeito a diminuir os estoques, visando o lucro. O que é o chamado taylorismo? De acordo com a autora Juliana Bezerra, o taylorismo é uma teoria administrativa criada pelo americano Frederick Winslow Taylor, cujo objetivo principal é racionalizar o trabalho e assim aumentar a produtividade. Então, Frederick Winslow Taylor, sobrenome Taylor, desse sobrenome que vem esse sistema, o Taylorismo,
O Taylorismo visava alcançar a fragmentação máxima do trabalho, a divisão, a especialização máxima do trabalho, de forma a minimizar os movimentos e tarefas supérfluas, bem como o tempo de aprendizado. Taylor dividiu a execução do trabalho em movimentos individuais, analisou-os para determinar quais eram essenciais e cronometrava os funcionários realizando suas funções. Então, Taylor, ele dividiu os funcionários de uma empresa, de uma indústria, de acordo com a especialização dos mesmos. E ele cronometrava o tempo no qual cada funcionário fazia, desempenhava a sua função, para verificar quanto tempo poderia ser melhorado, quanto tempo poderia ser melhorado, o ritmo de produção ser aumentado, evitando também com que os funcionários saíssem de suas funções para desempenhar outras funções, pois o funcionário trabalhando no mesmo local, fazendo a mesma atividade, ele faria muito mais rápido do que se ele parasse e realizasse diversas atividades. Segundo Taylor, a tarefa da gerência era determinar a melhor maneira do funcionário fazer seu trabalho, fornecer ferramentas e treinamento adequados, além de incentivos para um bom desempenho. As consequências desse princípio foram um aumento da produtividade, dos lucros e do salário. Contudo, a frustração dos operários cresceu, pois estes ficavam restritos em apenas uma função. E aí que começa a surgir a alienação do trabalhador, pois o trabalhador fica somente efetuando uma única função. Características de produção no Taylorismo. 1. Divisão do trabalho em tarefas específicas. Então, a especificidade do trabalhador, a divisão do trabalho para o trabalhador em tarefas específicas. 2. Aumento da produtividade. Ocorre um aumento da produtividade. E 3. Grande nível de subordinação. O funcionário ele fica dependente do gerente, de outros funcionários que abasteçam a linha de produção para que realize a sua atividade. Então, as características da produção chamado Taylorismo são a divisão do trabalho em tarefas específicas, um aumento da produtividade e grande nível de subordinação. O Fordismo. Agora nós vamos estudar o chamado Fordismo, que deu origem à chamada esteira de produção, a linha de produção em série. Ainda de acordo com a autora Bezerra, Juliana Bezerra, o Fordismo é um princípio organizador do trabalho, desenvolvido por Henry Ford. Henry Ford é este senhor aqui, que está do lado, Henry Ford, que em diversas fases da vida do mesmo, quando ele era mais moço, aqui na meia-idade, aqui já um senhor mais idoso. Então, o Fordismo é um princípio organizador do trabalho desenvolvido por Henry Ford em 1908, sendo um desdobramento do Taylorismo.
No Fordismo, manteve-se o mecanismo de produção e organização da gerência, utilizada no sistema anterior. Porém, foi adicionada a chamada esteira rolante. Os funcionários tinham as suas funções bem específicas, cada funcionário fazia uma determinada atividade específica e não outra. Só que a grande modificação nesse sistema, embora ele absorva o sistema elaborado por Taylor, o Taylorismo, ele acrescenta a chamada esteira rolante. Os funcionários ficavam em frente a uma esteira que tinha um movimento e ali eram colocados os produtos. No caso do Henry Ford, Ford fabricava carros. Então, o carro ele era colocado numa esteira rolante e cada funcionário ia montando o carro no momento que este chegasse até ele. Então foi adicionada a esteira rolante, estabelecendo um ritmo de trabalho mais dinâmico. Essa filosofia de fabricação também se baseava na produção industrial em massa e visava alcançar maior produtividade através da padronização da fabricação, através então da chamada padronização da fabricação. Este objetivo era alcançado através da divisão do trabalho em tarefas menores, onde cada funcionário é responsável por uma etapa da fabricação. Então, conforme o veículo que iria ser montado na linha de produção de Ford, os funcionários eles eram divididos em funções específicas e cada funcionário ele era responsável por uma etapa de fabricação. Por exemplo, um funcionário ele era responsável por colocar as rodas do lado esquerdo do carro. O outro funcionário ele era responsável por colocar as rodas do lado direito do carro. Outro funcionário era responsável por adicionar o chamado radiador no carro. Outro funcionário era responsável por colocar as portas no carro. Outro funcionário era responsável por colocar o para-brisa no carro. E assim, durante toda a linha de produção, onde o veículo se deslocava, o veículo que era construído se deslocava sobre uma esteira rolante, o que facilitava a vida do trabalhador, porque ele não teria que se deslocar para pegar as peças já estavam ali do lado dele, ele só pegava a peça e colocava no veículo. Ganhava-se tempo com isso e cada funcionário era responsável por uma etapa da fabricação. A minimização de custos e aumento de produtividade fazem com que os preços dos produtos caiam, porém, esse método acaba por desqualificar os funcionários, de acordo com a autora Juliana Bezerra. Se na Idade Média nós tínhamos os chamados artesãos, onde cada artesão desempenhava uma função, uma atividade. Por exemplo, nós tínhamos os ferreiros, nós tínhamos os padeiros, nós tínhamos os artesãos, que faziam calçados. Então, cada um tinha aquela, função como profissão. Já no chamado Fordismo, na produção em série, um funcionário ele é responsável, por exemplo, apenas por colocar determinada coisa no motor. Então, você treina o funcionário para aquela atividade e ele vai desempenhar somente aquela atividade. Então, esse método acaba por desqualificar os funcionários. Ele só vai saber fazer aquilo. Henry Ford
foi o primeiro a entender que seus operários eram também consumidores. Então, Ford, ele teve uma visão à frente de seu tempo, observando também que os próprios funcionários poderiam consumir os seus veículos, os veículos que eram fabricados. Então, Henry Ford foi o primeiro a entender que seus operários eram também consumidores dos seus produtos e, por isso, limitou o expediente a 8 horas diárias e aumentou o salário dos seus funcionários. Para quê? Para que eles pudessem comprar também os veículos. Aqui nós temos então a linha de produção em série de Ford. Aqui a esteira, o veículo. Aqui o veículo está quase montado, onde cada funcionário era específico para desempenhar uma determinada atividade. Nós vemos esses funcionários aqui. Eles estão mexendo com a parte do motor do carro. Outro funcionário lá atrás, ele era responsável por outra atividade, por exemplo, colocar as rodas. Outro funcionário lá atrás era responsável por outra atividade. E essa esteira está em contínuo movimento. Quando o veículo que está sendo fabricado chega até o mesmo, nesta etapa de fabricação, ele vai fazer a sua atividade, a sua função específica. Características de produção no Fordismo: padronização dos produtos, todos os produtos são iguais, seguem um padrão, produção em grande escala. Então, nós temos uma fábrica que se fabricam não apenas um ou dois veículos, mas 100, 200, 300, 1.000 veículos, 2.000 veículos, 5.000 veículos. Uso de linhas de montagem, que são as etapas da fabricação. Então, nós temos a linha de montagem das rodas, a linha de montagem dos radiadores, a linha de montagem dos faróis, a linha de montagem dos para-brisas, a linha de montagem da capota do veículo, do para-choque e assim sucessivamente. E por fim, a divisão do trabalho em pequenas tarefas, tarefas específicas que cada um desempenha a sua tarefa a fim de se aumentar a produção. O que é o toyotismo? Segundo a autora Bezerra, Juliana Bezerra, o toyotismo é uma forma de organização do trabalho desenvolvido por Taishi Ono em 1962 na montadora japonesa Toyota. Esta filosofia, o toyotismo, define-se por dois princípios. O primeiro princípio, chamado princípio just in time, na hora certa, ou JIT, consiste em minimizar estoques produzindo de acordo com a demanda. Então, just in time, na hora certa, minimizar estoques produzindo de acordo com a demanda. Agora, o segundo princípio, o chamado princípio dos cinco zeros. Esse segundo princípio, o princípio dos cinco zeros, ele deve ter zero de atraso, zero de defeitos, zero de estoque, zero de panes e zero de papéis. Então, observem, naquela época, os japoneses já prezavam pela pontualidade, zero de atraso na fabricação, zero de defeitos nos produtos que são fabricados, zero de estoque. Porque o estoque demanda uma área industrial grande. Aonde eu vou estocar? Eu vou ter que comprar mais espaço para poder estocar esses produtos, então zero de estoque. Zero de panes durante a fabricação do meu produto, eu não posso ter máquinas que fiquem falhando, que ocorram panes. E zero de papéis. Observem que bacana, naquela época os japoneses já tinham uma visão de sustentabilidade, redução de papéis, zero de papéis. Então, esses dois princípios
definem o toyotismo. O just in time, fabricação na hora certa, que é relacionada à redução de estoques, produzir somente o necessário, de acordo com a demanda, com os pedidos que são realizados, e o chamado princípio dos cinco zeros: zero de atraso, zero de defeitos, zero de estoque, zero de panes e zero de papéis, os cinco zeros. No toyotismo, o trabalho em equipe é um fator importante, com grupos que se organizam e controlam seu próprio trabalho, de forma a obter um aperfeiçoamento contínuo. Surgiu assim uma organização de trabalho horizontal, com o objetivo de conseguir produtos de ótima qualidade. O toyotismo aparece como um modelo ideal em termos de produtividade. No entanto, sua implementação é difícil e muitas empresas que tentaram aplicá-lo falharam. Então, de acordo aí com a autora Juliana Bezerra, o toyotismo, ele é um modelo ideal em termos de produtividade. Porém, a sua implementação, ela é difícil, onde muitas empresas que tentaram aplicá-lo acabaram falhando. O sistema Kanban de produção empregado pela Toyota. De acordo com os autores Meire e Davidson Ramos, em matéria publicada em 2019 no site blog da qualidade, o Kanban é um sistema de controle de estoques. Então, Kanban é um sistema de controle de estoques criado para apoiar o método de produção enxuta da Toyota, no caso Just in Time, na hora certa. Criado na década de 40, o principal objetivo do Kanban é garantir uma gestão de estoques mais eficiente. Nele, os materiais necessários são disponibilizados ou produzidos o mais próximo possível da sua utilização na linha de produção. Por meio do sistema de produção Kanban, é possível trabalhar com baixo nível de estoques, tendo em mão apenas o essencial ao funcionamento do processo. Então, utilizando o sistema de produção Kanban, nós podemos trabalhar com um baixo nível de estoques, tendo apenas em mão o essencial ao funcionamento do processo. Essa otimização da gestão de estoques evita o acúmulo desnecessário de materiais e estoques, evitando também o desperdício de recursos. Às vezes, numa empresa, numa linha de produção, numa indústria, a empresa, a indústria acaba comprando demais de uma determinada matéria-prima, de um determinado produto, e de menos de outro produto, de outra determinada matéria-prima. E com isso, às vezes a produção tem que parar, porque existe um estoque muito grande do produto A, em contrapartida, um estoque zerado do produto B. Então, eu não consigo ter a produção. O sistema Kanban, ele visa equilibrar esses fatores, esses produtos, essa matéria-prima, esses estoques. Por trabalhar com uma quantidade de recursos muito próxima ao necessário para a operação, outro objetivo fundamental do Kanban é garantir o abastecimento das linhas de produção. Afinal, precisamos garantir que o processo não pare por falta de materiais. Então, como eu falei para vocês,
às vezes determinada indústria, determinada empresa, na sua linha de produção, ela compra demais de um determinado produto e acaba faltando outro produto, outra matéria-prima necessária à produção, aquilo que ela está produzindo. O sistema Kanban, criado pela Toyota, ele equilibra essa relação de produtos e de estoques para que a produção não pare. Como funciona o sistema Kanban de produção? Para executar esse controle de forma fácil, o sistema Kanban utiliza a gestão à vista. É por meio dela que se determina a necessidade da reposição de estoques. Na técnica, existem três níveis de estoque a serem considerados. São eles: o chamado estoque mínimo. Primeiramente, é preciso determinar qual a quantidade de unidades necessárias para o funcionamento do processo. Aqui estabelecemos o número mínimo que mantém o processo em funcionamento. Por exemplo, a minha empresa, a minha indústria, ela vai produzir automóveis durante o período de um mês, trabalhando 4 semanas, 5 dias por semana, 8 horas por dia. Qual é o estoque mínimo que eu deverei ter para produzir veículos durante este mês? Segundo, estoque de segurança ou estoque médio. Depois, define-se a margem de segurança para que o processo suporte possíveis variações de produção. Caso a demanda aumente, eu estou fabricando um determinado veículo, começa a ocorrer mais procura deste veículo. Então, eu tenho que fazer um estoque de segurança ou estoque médio, prever um estoque de segurança, prever um estoque médio, para nessas possíveis variações de produção, eu consiga garantir a produção do meu produto, do bem que eu produzo. Caso a demanda aumente ou aconteça algum imprevisto, o processo não irá parar por falta de estoque. E por fim, o estoque máximo. Por último, determina-se uma quantidade máxima de estoque. Ao atingir o estoque máximo, os operadores do processo têm um gatilho de que aquele material não precisa mais de reposição ou compra, pois já ultrapassou a margem de segurança. Pessoal, nessas imagens aí, nós podemos observar o sistema Kanban de produção, que são quadros que ficam à vista de todos, são fixados numa determinada parede e são utilizados cartões nas cores verde, amarela e vermelha. Normalmente, o verde numa linha de produção é que o estoque chegou na produção máxima. O amarelo, o estoque está naquele chamado nível de segurança. E a cor vermelha representa que o estoque está no mínimo demandando atenção. O sistema Kanban, ele também pode ser utilizado por várias empresas. Por exemplo, as coisas que a empresa tem a fazer, as coisas que ela está fazendo e as coisas que já estão feitas a fazer. Eu posso colocar aqui, por exemplo, um cartão na cor vermelha, que demanda uma atenção, que eu tenho um menor prazo para estar realizando, estar fazendo. Um cartão amarelo, que eu já possuo, por exemplo, um prazo médio para realizar, para fazer aquilo. E um cartão verde, que eu tenho um tempo maior para estar fazendo aquela tarefa que eu terei que fazer.
Aqui durante a produção, dá para se fazer um acompanhamento da produção, colocando um cartão vermelho é um cartão que demanda mais atenção, um cartão amarelo, um cartão verde, a produção, o produto está caminhando bem. E aqui os produtos feitos, eu preciso fazer alguma correção no produto? Se eu precisar, eu coloco um cartão na cor amarela ou na cor vermelha. Os produtos estão todos bem feitos, eu coloco um cartão na cor verde. Aqui estão as fontes das imagens que foram retiradas essas imagens. As cores e gestão visual no sistema Kanban de produção. Determinadas as quantidades de estoque, cria-se então um quadro de gestão à vista, como eu mostrei para vocês no slide passado, em que as cores verde, amarela e vermelha representam os níveis de estoque, sendo o verde para o estoque máximo, a cor amarela, o amarelo, para o estoque de segurança, chamado estoque de segurança. E a cor vermelha, o vermelho para o estoque mínimo, aqui que no caso irá demandar uma maior atenção. Quais as quantidades para cada nível de estoque? As quantidades estipuladas em cada nível de estoque, no caso verde, amarelo ou vermelho, têm de ser pensadas de acordo com o seu processo. Aqui vale o uso de ferramentas de CEP, esse aqui é um tipo de ferramenta, que significa controle estatístico de processo, para ter uma maior precisão e entender melhor o que é necessário para a produção contínua e eficiente. Além disso, é possível fazer revisões periódicas, a fim de checar como o processo tem se comportado. Dessa forma, é possível calibrar se os estoques têm sido utilizados de acordo com os níveis estabelecidos. Se, por exemplo, há mais de 3 meses um processo não consumiu os recursos de estoque de segurança, mantendo-se sempre no estoque máximo, talvez valha a pena reduzir as quantidades de estoque de ambos os níveis, aí pelo sistema Toyota, utilizando-se o chamado Kanban e o sistema Just in Time, na hora certa, no momento certo. As cores ditam o ritmo de produção. Conforme um processo ou etapa intermediária de um processo vai consumindo os níveis de estoque, o quadro vai sendo atualizado. Enquanto a gestão à vista permanece no verde, os operadores sabem que não podem produzir mais componentes, pois aquele processo, o estoque já está acima do necessário. Então, naquele processo, quando estiver verde, o estoque está acima do necessário. Quando os níveis de estoque chegam ao amarelo, o processo está trabalhando mais próximo de sua eficiência máxima. Afinal, não há excesso de estoque e, ao mesmo tempo, há uma margem de segurança em caso de variação. Ao atingir o mínimo, o estoque mínimo, no caso a cor vermelha ou vermelho, é preciso reabastecer aquela etapa do processo para garantir que ele continue funcionando. Assim, a cor vermelha no quadro de gestão à vista simboliza para os operadores que é preciso abastecer o estoque do processo. Kanban, simplicidade e eficiência. O sistema Kanban de produção pode trazer grandes resultados para qualquer empresa, fora a redução dos estoques. É possível perceber maior nível de organização dentro das linhas de produção, uma vez que o sistema
cria um fluxo de abastecimento e produção entre as etapas do processo. Devido à sua simplicidade, o Kanban pode ser implementado em qualquer empresa ou contexto. Pode-se, inclusive, passar por alterações para se adequar à cultura ou às necessidades específicas do processo. Então, aqui nós temos um quadro, foi retirado do site Pinterest. Aqui, quanto à utilização, as cores, quanto à organização, quanto à limpeza, quanto ao asseio, quanto à disciplina. Então, nós podemos utilizar o sistema Kanban infinitamente em várias empresas, em várias organizações. Aqui está o modelo. Inclusive, adequando mesmo conforme as etapas da linha de produção, no caso, a disciplina, a limpeza, o asseio, etc. Por todos esses motivos, o Kanban ganhou seu lugar de destaque entre as ferramentas da qualidade e é utilizado até hoje, ajudando empresas a reduzir desperdícios, otimizar recursos e alcançar maiores resultados. Então, aqui o sistema Kanban, criado pela Toyota. Características de produção no toyotismo: produção diversificada, eliminação de desperdício, autonomia, trabalhadores com múltiplas tarefas. Então, nós verificamos aqui que no toyotismo ocorre algo diferente do taylorismo ou mesmo do fordismo. A produção é diversificada, ocorre a eliminação do desperdício, zero estoques, zero panes, zero aí desperdício de material, autonomia. As equipes são horizontais, elas têm autonomia para estarem melhorando a produção, dando ideias, e é isso que o toyotismo prega. Trabalhadores com múltiplas tarefas. Pessoal, nesta imagem a seguir, eu trouxe para vocês aí um quadro, como vocês podem observar, com as principais diferenças existentes entre o taylorismo, o fordismo e o toyotismo. Então, os três sistemas estão todos juntos para que vocês possam aí observarem essas diferenças, ok? Então, vamos lá. O taylorismo, o fordismo e o toyotismo. Em relação à produção, no taylorismo é em massa de bens homogêneos, no fordismo também é em massa, bens homogêneos. No toyotismo já ocorre em pequenos lotes, produção diversificada. Ritmo de trabalho, no taylorismo baseado no rendimento individual, no fordismo baseado no ritmo das máquinas e da esteira, já no toyotismo baseado na demanda de clientes e no trabalho em grupo. Economia, no taylorismo é de escala, no fordismo de escala e no toyotismo de escopo. Aqui já tem uma visão mais apurada, mais objetiva, não só produzir, mas o que está sendo produzido, os custos dessa produção. O estoque. No taylorismo, manutenção de grandes estoques. No fordismo, também manutenção de grandes estoques. No toyotismo, desculpem, não fazem estoque. Os estoques são aí mínimos, estoques de segurança, estoques máximos, mas não existe grande manutenção de grandes estoques. Objetivo da produção voltada para recursos. No fordismo também voltada para recursos. No toyotismo já é voltada para a demanda, para a procura.
Controle da qualidade. No Taylorismo, são feitos na linha, no final da linha de montagem. No Fordismo, também são feitos no final da linha de montagem. Já no Toyotismo, são feitos ao longo do processo. Então, o Toyotismo ele visa sempre a qualidade do produto, fazer um produto bem feito, acompanhar o produto durante todas as fases da sua produção. Tarefas. No Taylorismo, o trabalhador realiza uma única tarefa. No Fordismo, o trabalhador realiza uma única tarefa. Já no Toyotismo, o trabalhador realiza múltiplas tarefas. Em relação à autonomia do trabalho, no Taylorismo, o trabalhador possui alta subordinação aos gerentes. No Fordismo existe uma subordinação levemente atenuada, já no Toyotismo é exercida de forma estrutural. Espaço de trabalho. No Taylorismo ocorre uma divisão espacial, Fordismo uma divisão espacial, já no Toyotismo uma integração espacial. As atividades são integradas. As ideias. O Taylorismo pregava o estado de bem-estar social. O Fordismo, o estado também de bem-estar social. Enquanto o Toyotismo prega o estado neoliberal. E aí a procura, a oferta, as demandas do mercado. Agora, em relação às demandas, como eu falei, no Taylorismo elas são coletivas, no Fordismo coletivas, no Toyotismo as demandas já são individuais, pois aqui os ideais, o Toyotismo ele busca, ele visa o Estado neoliberal. Em relação ao poder, no Taylorismo ele prega que o Estado e sindicatos detêm o poder. O Fordismo também prega que o Estado e os sindicatos detêm o poder, enquanto o Toyotismo ele relaciona o poder à questão financeira e individual, então é a questão econômica. Então, este quadro é muito interessante, traz todas as diferenças entre o Taylorismo, o Fordismo e o Toyotismo. Eu fiz questão de colocá-lo em cores diferentes, ele é um quadro adaptado em cores diferentes, para que vocês possam observar as várias diferenças, as várias diferenças existentes entre o Taylorismo, o Fordismo e o Toyotismo, que foram realizadas aí pela autora. Pessoal, chegamos ao fim da videoaula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deem o seu joinha. Não se esqueçam de seguir o professor Adriano Remorini Traubach no YouTube, no canal Professor Adriano Remorini Traubach. Se inscrevam no canal para receber as novidades, as novas videoaulas. E um grande abraço para todos.